Eso es el fin. Vamos a derrubar al enemigo. Nós venceremos. Você vai morrer. Vão pelos flancos, pressionem. Juntos, rapazes, vamos conseguir. Deixará perder. Jesus, guie meus golpes. Só mais um pouco, cadáver. Não vai fugir, vira-lata! Não tem saída pra você! Thor, me empresta sua força. Vai sangrar. Jesus, guie meus golpes! Só mais um pouco, cadáver! Huh?
pula mais. Avance pelo lado. Pare e morra! Não vamos nos descuidar! É a sua vida por isso! Chega a dar pena! É o seu. Inomine Patris. Novinho. Eu ataco por Cristo! Me sinto ótima. Podem deixar. Quente demais! Paga, desgraça! Irmão.
existe essa chance sim, Marco. Existe, mano, existe. E a gente já tá fuçando. Ó, ponto fraco. Cabeça. Beleza? A ideia é isso, mano. A gente conseguir fazer exatamente isso, vai dar bom. O problema é conseguir fazer em todos. Eles ficam bem escondidos. Façam como eu. Ó, ponto fraco. Cabeça. Ser de escudo já é diferentão, né? Deus não nos deixará perder. Cabeça, deu bom. Aqui, acho que é isso, hein, galera. Ponto fraco. Cabeça. Até agora tá dando bom. Ó, aquele lá em cima, mano. Aquele safado lá. Aquele lá a gente vai ter que chegar lá. Porque senão, na hora que ele cai, a gente não vai conseguir acertar a cabeça dele, mano. Olha aquele safado ali, ó. Ó. Cabeça. Boa. Eu acho que esse é o esquema, hein, mano. Não, não. Não conta na cabeça se não matar. Tem que matar, exatamente. Tem que matar com o disparo na cabeça. Então a ideia é essa aí que a gente tá fazendo, mano. A gente tá fazendo bom, mano. Tá dando bom. Fazendo certinho agora. E aí, Charles, beleza, mano? Tudo bem? Como é que você tá, velho? Será que dá pra subir ali? Não fala assim. Dá o bracinho, dá o bracinho. Cabecinha, cabecinha. Deixa eu levantar, vai ter que esperar levantar. Cadê a cabecinha? Oh, meu Deus. Apareceu aqui embaixo. Cabeça. Louco, tio, você surgiu da onde? Bracinho. Cabecinha. Mano, a gente tá fazendo certinho agora, mano. Fala, Pedro. Tudo bom, mano? Nosso patrocinador, seja muito bem-vindo. Cara, a gente tá fazendo certinho, mano. Certinho. Aquele tem que ser na cabeça, mano. Cabeça. Pô, louco, fogo não. Não. Deus, não deu bom. Aquele ali não deu bom. Dele, mano. Deve ser braço, né, mano? Não sobe. Ah, é o outro braço, ó. Meu Deus do céu.
que eu achei das novas armas, mano, eu peguei uma arma que tira a minha vida, mano. Nunca vi isso. Cabeça. Cabeça, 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 cabeça. Você é louco. É um Legolil. É um Legolas Lil, mano. Ó, bracinho. Não! Era bracinho, mano. Bracinho. Cabeça, cabeça. Levanta, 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 levanta. Na cabeça. Ó, vamos lá. Bracinho. Não! Valeu, Alberto. Obrigado. É isso aí, mano. Brilha, moleque. Puta merda. Cabeça, cabeça. Não foi cabeça, velho. Bracinho, cabecinha. Oi? Você vai pro chão. Pô, nada. Bracinho. Cabecinha. Você é louco, moleque. É um Legolas muito doido. Minha primeira banzada. Que isso, cara? Mandou uma bancar em cima do maluco, velho. Mas tá certo, é isso aí. Vou botar aqui. Vai dar, hein? Chegamos mais perto dessa vez, cara. Certeza, mano. O segredo é esse, mano. O segredo é esse. Deu? Ó, então vão aprendendo já, galera, que for fazer, mano. O segredo desse aqui é isso, mano. Mirou na cabeça, mirou no ponto fraco. Em seguida, a cabeça fica vulnerável. É abraço, mano. Boa. Faz certo agora, mano. Faz certo. Faz certo agora. Aê. Beleza. Tá difícil aí, Darkinha? Mano, tô gostando, na moral, mano. É a primeira vez que fazem algo desafiador mesmo no jogo, tá ligado? Isso é muito legal, velho. Tô mó feliz, na moral.
aquele cara que nos viu, mano. Vamos ter que matar esse aqui. Sai vazado, sai vazado, sai vazado, sai vazado. Aí na hora que ele virar... É isso mesmo, ó. Na hora que ele for pra lá, ó. A gente vem aqui. Sobe. Pega esse. Derruba. E pega ele. Não! Não! Beleza, mano. Assassinato pelo beiral já era, pela beirada, né? Agora é só aéreo, mano. Vocês viram? Não é difícil, mano. Ai, ai, ai. Só o que eu falei. Tem que ser aéreo. Se eu matar esse maluco, vai dar ruim. Puta, aquele cara vai me ver, velho. Ambos vão me ver. Se eu pegar esse cara na beirada, aquele ali vai me ver. Se eu pegar aquele ali na beirada, esse aqui vai me ver, mano. Ou não. Opa. Ele vai me ver, mano. Não tem como, velho. Matar esse aqui é pedir pro outro me ver, mano. Vê sim, Tayan. Ele tá de frente, mano. Ele tá de frente, mano. Se eu subir ali, ó, esse aqui vai me ver. Ó. Será que não vê? Boa, não vê. Opa, ele ficou sabiado. Opa, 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 mas não viu, mas não viu, mas não viu, mas não viu. Show, mano, não viu. Ô, oh, esse evento ficou legal, mano. Esse evento ficou legal, esse evento ficou legal. Nossa, mano. Um minuto. Ah, não deu. Ele me viu. Ele me viu. Não viu! Show! É, viu e não viu, né? Esse evento é legal pra caramba, velho. Desafiador, brother. Que lugar delícia, velho. Nossa, lugar delícia. Nossa, velho. Era tudo que eu queria. Thank you.
Ali vai dar ruim. Porque tem o cara... Ah, não vai dar ruim não, mano. Acho que não vai dar ruim não. Só que eu vou ter que dar a volta. Então, cara, se o jogo me permitisse, eu colocava o capuz, mano. Mas o jogo não permite. O jogo não permite você fazer nenhuma interação, cara. Com seus equipamentos. É do jeito que eles querem. Esse é o desafio, entendeu? Porque nesse jogo, o seu capuz, ele te ajuda na furtividade. E a ideia é desafio. Você não tem que ser ajudado, tá ligado? Basicamente. Praticamente é isso. Não vai. O evento aparentemente é permanente, maninho. Não tenho essa informação com certeza pra te passar, mas não faz sentido não ser, tá ligado? Porque tem lance de troféu, mano, entendeu? Se não tivesse troféu envolvido, tudo bem, mas tem troféu, mano. Não faz sentido, cara. Ser temporário, concorda? O parkourzeiro de Taubaté, ó. O bagulho tá bom, mano. Tamo indo bem, cara. Caraca, velho. Tamo indo... Eu falei pra vocês, mano, que os mais da hora é, de... é... esses de furtividade, mano. Muito bom, eu concordo, mano. Muito bom esse evento, cara. Gostei, mano. Gostei. Trouxe desafio! Não era isso! Seu bundão, não era isso! Não era isso, Eivor, cracudo. Agora eu vou ter que chamar o maluco. Já era. Roube os artefatos, continuando, né, em anonimato. Nossa, mano, perder o anonimato num momento desse aqui, eu ia ficar tão chateado. Atenção, né, mano? Qualquer vacilo, a gente já perde o bagulho. Mano. Ok. É verdade, mano. É só não mostrar a minha melhor habilidade, que é o stealth reverso, que tá bom, né? Nossa, adorei, mano. Sério mesmo. Sério isso? Sério isso aqui, mano? É, mas não tem. Me colocaram um arco aqui, mas não tem nem flecha, pô. Eu acho que isso aqui era pra quebrar, né?
Nossa, certeza que aquilo era pra quebrar, velho. Como que eu vou quebrar? Eu não tenho flecha, velho. Por que me deram uma flecha? Então, mas eu não tenho flecha. Ah, sobe o telhado? Sobe o telhado? Beleza, beleza, beleza. Agora qual é desse lugar, mano? Eivor não pula. Aê! Tá, vamos voltar lá então. O negócio tá osso, velho. Hoje a escalada tá linda. Tá o fino do fino, mano. Hoje a escalada do Eivor tá o fino do fino, mano. Aqui, flecha miserável. Cara, agora é continuar anônimo pra conseguir pegar aquilo ali, velho. Pronto, já foi. O link não volta nunca mais. O foda, mano, é que se eu chamar esses caras aqui, vai vir o outro que tá ali também, mano.
Meu medo é esse, tá ligado? Ah lá, mano, ele não. Ele... Caramba, velho! Céu. Caraca, esse aqui ferrou. Não consigo usar o corvo, mano. Então, aproveitar que eles estão olhando pra lá. Talvez eu consiga matar esse aqui. Não, não. Assassineiro, moleque, rapaz! Garoto, que é isso, moleque? Moleque, que é isso? Deu muito bom, velho! Deu muito bom. Caraca, brother! Mano, furtividade, velho. Esse lance de assassinato, né, é mais demorado. Mas é a melhor maneira de se jogar Assassin's Creed, velho. É você indo na mucó.